Isso, na costina é cocaína, né? Capetão, capetão. Vai estar maluco. King de vento agora. Fala aí, Márcio. E aí? Tá piscando? Sei lá, tá quanto sol? Vê, caralho! Tá piscando. Ah! Que a gente vai fazer agora? Vai tentar amarrar o cabo lá pra ver se a gente fica preso aqui quando encalhar. Ah. Quando ventar pra um lado, ventar pro outro. Tá à vontade que a gente não... Mas o que a gente tá esperando? Pô, cara. A gente tá esperando um barco com as suecas, ah! Duas suecas.